Fala galera, e aí, tudo tranquilo? Quem fala com vocês é o Hooligan, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meus queridos, estamos aqui voando, duvido vocês adivinharem que lugar que é esse. Ha! Ha! O céu foi rompido, rapaziada. Estamos continuando a fazer o evento aqui, mas antes eu queria dar alguns avisos para vocês, galera. Não teve live na Twitch ontem, né? Na verdade nem quarta nem quinta, hoje é sexta, hoje estaremos lá na parte da noite. Porque na quarta-feira eu machuquei as costas, cara. Eu machuquei as costas fazendo agachamento na academia. E aí, já viu, né? Eu não tava conseguindo sentar e levantar, e muito menos ficar sentado por um grande período de tempo. Então eu resolvi não fazer a live de ontem, porque tava doendo muito, e eu peço desculpa para vocês, mas hoje eu acredito que eu vou conseguir fazer uma live bem da hora. Eu vou pôr um apoio na lombar aqui e a gente vai trocando ideia. Não vou precisar ficar levantando muito da cadeira, vou deixar a garrafinha tudo aqui no esquema. E aí a gente vai jogar hoje à noite, fazer evento, upar nosso Warlock na aliança. Que mais? Fazer raid com a galera da guild, a galera do chat também. Então, convidar vocês, hoje, 8 horas da noite, estaremos online lá na Roxinha, beleza? E agora, para quem tá chegando nesse vídeo aqui, sejam bem-vindos. Vamos Forneço apenas as mais baixas fazer. mercadorias. Qual que é a ideia? Mostrar mais um pouquinho do evento para vocês que tá tendo do Como pré-patch, posso né? ajudar? Vamos pegar as missões Até a aqui. próxima. Essas missões elas dão esse negocinho. Esse negocinho aqui, essa comenda argêntia, eu posso trocar Nem sempre o por melhor. itens, né? Eu posso Procurando vir nesse alguma coisa NPC aqui. específica? Fala com ele. E tá vendo que ele tem os itens aqui pra trocar? Eu já troquei por alguns. Conforme você vai matando o boss também, você vai pegando uma moeda, que essa moeda você pode trocar. Mas eu já troquei alguns aqui. Agora eu precisava desses um que estão 60. Eu preciso colocar eles no mínimo o item level 100, né? A gente já deu uma melhorada. Quando a gente mata o Nathanos, a gente pega uma arma. Muita gente não conseguiu pegar essa arma. Eu acho que é pra ser 100%, galera. Abre um ticketzinho pra Blizzard aí, quem não tá conseguindo, só pra ter uma ideia, né? Porque estranho. A maioria das pessoas falou pra mim que dropou a arma nele e foi uma arma level 115. Outros YouTubers, outros streamers também, todo mundo dropou. Então, quem não tiver dropando, tem alguma coisa errada, beleza? Vamos descer aqui. Que aqui é um dos melhores lugares pra farmar, cara. Nossa, a gente tem que fazer as duas paradas aqui. O boss nasce em 13 minutos. Esse addon que mostra o boss. Tá vendo? Eu ponho o mouse em cima, aparece a contagem regressiva ali. É o Hair Scanner. Hair Scanner. Hair Scanner que escreve, né? Então você pode chegar lá. Que vai estar lá pra você poder matar o boss. Opa, o cara já chegou agrando tudo aqui. Está longe de matar. Bom, vamos aproveitar que tem um cara aqui junto, né, mano? O negócio é pegar o loot, que a gente tem que pegar um negocinho que tá dentro dos corpinhos, eu acho. Puxou o grandão. Tô jogando de aperfeiçoamento. Tô tentando me acostumar um pouco com a rotação. Tá um pouco diferente, né? Opa, mentira, agora eu tô com. Quê? Aí, eu mudei minhas skills de. Nossa, que susto, cara. Eu mudei as skills de posição aqui. Eu achei que eu tinha mudado pro elemental. Tô jogando o que eu sei. De xamã. Pô, me dá um desconto aí, rapaziada. Faz 2 dias que eu não jogo game. Posso só matar 12. Falta um. É que eu mudei essa skill do totem aqui, ó. Tem que colocar esse totem. Toda vez que você entra em batalha, você coloca esse totem. Aí eu mudei ele de posição ali. E aí eu achei que tava diferente. Preciso de um alvo. GG? 4 reanimador da Serp. E agora? Reanimador da Serp, onde que é isso? Ah, aqui pra cima. Pra cima tem uma marcação. Opa, opa, Está fora de opa, opa. alcance. Boa! Quase que eu fiquei sem pegar o bichinho, hein? Quase. Será que ele só nasce aqui? A gente vai ter que ficar esperando o respawn dele também? Não é possível. Não é possível. Que assim, esse evento, ele é gostosinho de fazer, sabe? Só que tem um grande problema, caras. Ele te força a ficar esperando 20 minutos um boss, mano. Pô, isso aí arrebentou. Acabou com nós. Porque assim, em live até que é gostoso fazer, porque eu vou conversando com o pessoal. Né? Ó, dropou uma moedinha ali importante.
Aí, em live eu vou trocando ideia com... Ah, é pra completar isso aqui, ó, que foi aquele negócio. Em live eu vou trocando ideia com a galera, vai passando o tempo, quando vê, pronto, o boss nasceu. Agora, pra fazer isso em casa, solo, meu amigo, você tem que botar uma série na Netflix. Uma série na Netflix não, né? Pelo amor de Deus, bota uma série no Amazon Prime. Uma série no... Assina o Prime, bota uma série na Amazon Prime. Assiste um episódio de The Boys, ou metade do episódio, volta, mata o boss. Mas metade do episódio de The Boys, volta, mata outro boss. Dá um burstzinho aqui. Que a gente não vai vendo, mas a vida nossa vai só indo pro buraquinho. Não tem um alvo. Cara, não dropa moedinha, velho, pra gente poder... Isso aqui também dropa muito dos bosses, né? Então, quando a gente for fazer ele, provavelmente vai dropar. Opa, olha lá, spawnou. Olha o mapa, apareceu o boss. Nossa, o boss apareceu lá em cima, jovem. Achei que era esse aqui que ia nascer agora. Rainha, vamos lá na rainha. Depois eu volto e termino isso aqui, que é importante. O evento importante é matar o boss. Porque o boss pode vir itens e vai vir as moedas. Vai vir mais moedas pra você poder trocar lá naquele NPC que eu falei pra vocês. Então, quando ele respawna, por exemplo, apareceu a rainha aqui. Você pode esperar 3 minutos. Vai ter que esperar 3 minutos antes de bater. Eu recomendo, galera, por mais que não seja tão legal de jogar assim, eu recomendo que vocês venham com o armor de off, tá? Porque aí é mais de boa. Você não fica naquele estresse, ah, mas a aliança pegou o boss, a horda pegou o boss. Não, vem e faz todo mundo. A gente tá aqui pra pegar 7, a gente não tá aqui pra criar confusão, né? Vamos ver se eu vou conseguir chegar, cara. Será que é em cima? Será que é embaixo? Eu não tô em nenhum grupo de raid, eu poderia entrar em algum grupo de raid pra eu poder... Ó, já tem uma galera esperando, ó, isso é bom. O boss tá ali... A galera esperando, mas ninguém vai atacar. Preciso chegar mais perto. Bota nesses bichos aqui pra... Engraçado, no primeiro dia de evento, eu nem precisava entrar em grupo. Eu chegava aqui e tava lotado, mano. Agora passou 2 dias, 3 dias, a galera parece que já enjoou. Já não estão querendo fazer mais, não. Nossa, e o bicho me moendo, velho. Bicho forte. É, ó, peguei mais 2 negocinhos. Já subiu 20% aqui. Eu não sei se só nós mata esse bicho, cara. Vocês tomaram uma decisão insensata. Tem que escolher um alvo. Se não é matar, beleza. Tem algum tanque aqui que se habilite? Ih, fodeu. Lascou, boys. Bom, pelo menos a minha quest ali tá contando. Decazão puxou. Nossa, eu não tô no grupo dos caras. Pelo menos não tá lag, velho. Primeiro dia que eu fiz isso aqui tava um lag da porra. Não conseguia fazer nada. Agora pelo menos a gente tá vendo a luta contra o boss, né? Como é que funciona. Bater nas costas dele, mano. Dá uma curadinha. Ué, o Decazão tá tankando, hein? Ô, louco, moça. Me respeita aí, meu dano tá baixo. Minhas skills não carrega, cara. Caralho, galera, vai dar bom, vai dar bom. Juro pra vocês que eu não tava confiando, não. Eu morri, meu Deus. Ai, cara. Ah, moleque! Boa, time! Nossa, peguei 39 moedas. Mas a bolsa de 34 slots não vem pra nós, né? Bolsa de 34 slots...
Agora eu achei divertido, porque no primeiro dia, cara, você vinha aqui, mas tinha tanta gente, mas tanta gente no bicho, que quando a gente começava a bater, a gente só precisava dar um hit nele e meio que tentar sair de perto. Ó, o próximo boss é esse aqui, ó, daqui a 11 minutos. Uai, agora tá respawnando mais bosses, velho? Ué, se for daqui a 11 minutos, então vale a pena. Porque no primeiro dia tava certinho, 20 minutos, aí você andava de novo, 20 minutos, 20 minutos, 20 minutos. Agora se for antes, vai ficar show. Aí, deixa eu fazer essa missão, aproveitar que eu já tô sobrevoando aqui. Aí o que acontece? A gente tinha que esperar muito tempo, cara. E eu esperava muito tempo pra ficar aquela tela travada, sabe? Aí rebentava nós. Só que agora não, agora conseguimos pelo menos participar da fight. Ó, agora eu encaixei uma rotationzinha aqui, hein. Aproveitar os lobinhos. Pô, agora parece que eu tô aprendendo a rotacionar, manos. Eu tenho que pegar aquele addon que mostra, que vai aparecendo aqui os botões que eu aperto na tela pra mostrar pra vocês. Acho que vai ser bem mais interessante, mas eu não sei qual que é o nome. Se alguém souber, deixa aí nos comentários, por gentileza. Vou pegar esse... colocar essa bomba aqui. Agora que a gente pegou nossa montaria do xamã, quem disse que a gente vai usar outra montaria por enquanto? Ai, tomei. Vamos fazer essa parte das bombas primeiro. Coloca as bombas nos devidos lugares. Ó, essa aqui tá fácil. Essa aqui nem precisei matar meio mundo pra poder colocar ela. Aí fica bom, hein? Outro cara fazendo a missão aqui também. Falou! Colocar a última, espero que a gente não tenha que matar esse gigante. Só... ixi, comecei com o botão errado. Ai, morri. Morri, morri, morri. Ai. Stuna, stuna, stuna. Não tenho um alvo. Vai, cara. Mano, vocês viram a minha vida? Foi pra zero, cara. Juro pra vocês, foi pra 0.1 minha vida. Se eu não tivesse stunado e esse guerreiro tivesse chegado, eu estaria lascado. Mano, e o guerreirão tá com o mog que eu quero, velho. Falta o elmo desse transmog pra mim. E o elmo, o que mais que falta? O cinto, o elmo e o cinto só. E aí eu vou ficar drin do drin. Está fora de alcance. Já era, cumprimos a nossa missão. E aí a gente só vai entregar lá. Vamos matar mais um boss. Eu vou fazer a outra missão enquanto isso, né? Vou terminar de encher essa porcentagem aqui. Um spot bom pra fazer justamente aqui onde tá marcando. E aí depois... olha aqui, 3 minutos, cara. Já sumiu o que tava aqui. Tô confuso em qual que vai aparecer. Não sei se o Adam está me trollando. Aí a gente mata mais um boss e volta lá pra pegar mais outra parte do set, guys. E o vídeo vai ser isso. Nossa, mexi aqui na cadeira, as costas fisgou. Ihu! Parece que eu tô com 80 anos. Mas e aí, o que vocês estão achando do xamãzinho aperfeiçoamento? Eu sei que tem uma galera que gosta de jogar de xamã e tá aqui, assistindo o vídeo nesse exato momento. Falando, cara, xamã... tem muita gente que gosta de jogar com ele aperfeiçoamento, mano. Acho muito top isso. Vou dar um stun aqui, cara. O bom é que... aí, foi mais 10%. Cada embleminha desse que pega é 10%. O bom é que ele... até esqueci o que eu ia falar. É que ele tem muito recurso, né, cara? Ele tem muito recurso stun. Ele tem um bicho que ele consegue botar pra atacar por ele. No caso... posso botar o meu golemzão de pedra aqui pra ele poder dar uma tancada pra mim. Eu tenho stun em área. Então isso aí ajuda muito, cara. Quando a gente fala de mítica... quanto mais recurso o boneco tem, melhor, né? Vamos ver se isso aqui vai ser chamado pra fazer bastante míticas. Agora, a dúvida é, manos, eu começo upando o xamã elemental no Shadowlands ou eu começo upando o xamã aperfeiçoamento? O que vocês acham? Quero muito saber a opinião de vocês. Qual que vocês acham mais divertido de ver eu jogando? Né? Porque aí... o elemental já tá lá. 127 de item level.
Nossa, mas esse aqui pra ele ficar ruim, ele tem que melhorar muito. Juro pra vocês, pra ele ficar ruinzinho, ele tem que melhorar um tanto. Deixa eu fechar o Zygor, que o Zygor eu tava usando pra fazer montaria de classe, agora there is no necessidade mais. E os lobinhos vêm como? Ihu! Tô bonito o jeito que ele bate, cara. Ele pega o machadão da... pro mesmo lado com os dois, assim, sabe? Muito louco. Interrompi. Interrompi fora do timing. Aí, mais uma. Faltam duas. Nossa, morri. Meu Deus. Meu Deus, sorte que a cura tava procada ali. Jesus! Segura nós! Tenho que escolher um alvo. Eu tenho que testar ele de ascendente também, cara. Mas eu gosto muito desse cara, desse do raio aqui, Guardião da Tempestade. Eu gosto muito desse talento. E tem hora que ele proca no, nessa spec do Xamã. Ele proca, eu não preciso fazer nada. Eu só aperto o botão e ele dá uma levantadinha e abaixa a arma. Aí, mais uma. Boa. Falta uma só. Agora. Vai dropar nesse, hein? Confia. Nossa, porque... Ah, pelo amor de Deus, né, mano? Nunca duvide. Eu podia aparecer um boss agora, só pra gente finalizar o vídeo com o chá. Vamos lá trocar o equipamento? Enquanto aparece o bichão. E aí, quando aparecer o bichão, a gente vai lá, mata ele e fecha. E vai vir... Ó, tô falando pra vocês, quando a gente matar o próximo vai vir a bolsa de 34 slots. Hoje eu tô como? Hoje eu tô on fire. A parte de trocar os equipamentos aqui é bem de boa, não tem segredo. E quantas moedinhas eu tenho? Zero. Mas eu vou entregar as missões aqui, vou pegar algumas. É bom que a gente vai pegando também reputação. Aí, aqui, ó, a de baixo aqui você pega pra trocar com aquelas moedas que o boss dropa. Então você vê na bag sua quanto você tem, 82. Dá pra trocar 3 vezes. Aí eu vou trocar aqui. Troquei, pega mais 3, né? Troquei. Troquei. E a última vez. Troquei. Pegamos o quê? 9. Aí 9, com as que a gente pegou da Daily Quest, foi pra 20. Eu acho que cada equipamento são 15. São 15, exatamente. Qual que a gente vai comprar agora? Ou a luva... Acho que é a luva, hein, manos? Eu acho que é a luva. A capa. Minha capa tá 60. Minha capa tá 85. Eu vou pegar a luva, depois eu pego o bracelete. Aí depois eu pego a calça, tananã. Eu vou trocar os que estão 60 primeiro. Esse aqui tá 68. Belezinha. E o nosso Mog aos poucos está ficando completo. Esse que é o Mog lindo. Ultra bonito. O plate é bonito, cara. Mas o malha não é tão bonito, não. O de malha fica bem mais ou menos, viu? Bem esquisito. Deixa eu ver quantos que eu vou precisar juntar. Preciso juntar mais 10 pra pegar outra parte. A gente foi pra quanto? 80 de item level. Maravilhoso, maravilhoso. A gente precisava dropar outra arma, cara. Dropar outra arma 115, tipo essa que a gente já tá aqui, que aí que ia ser louco. Será que vai demorar mais 20 minutos pro próximo boss nascer? Esse aqui tá falando que é... Eu vou na direção desse aqui. 3 minutos e 50. Deixa eu ver se tem algum grupo de raid. O interessante é a gente fazer isso aqui, ó. Deixa eu aceitar a galera na guild, né? Vamos ver quanta gente que pediu pra entrar na guild nesses 3 dias que eu sumi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí só a pessoa ir lá e aceitar. Quem quiser aplicar, é só vir aqui, localizador de guildas, e procurar Dream do Dream. Assim, ó. Do jeito que eu escrevo aqui, ó. Dream do Dream. Aí você dá um procurar, vai aparecer a guild, você já clica e manda um request. Aí eu aceito e você aceita também. E aí tá certo, beleza? Eu ia fazer, procurar um grupo pronto.
É, personalizado, encontrar grupo. O grupo vai chamar Scourge. A ICC Farm no Ali. No Ali. A Scroll. Gorgrond, isso aqui é farm de gold, olha que legal. Farm Gorgrond, Voodoo, Gorgrond. Caraca, tem muito farm Gorgrond, velho. Blood Queen, Nozod, Ice Crow, Hairs Wyrmodion. Ice Crow Hairs. Vamos nesse aqui pra ver se vão aceitar a gente. Nice, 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 nice. Nasceu. É esse aqui. Trologro. Tá vendo? O Adam mostra qual que é e fica roxinho, né? É aquele mesmo que a gente tava achando. Então o Adam não tá tão doido assim. Caraca, spawnou 3, moleque! Everyone go to Crick, Crick. Trologo, Crick. Mano, spawnou 3 boss ao mesmo tempo, velho. Isso aqui é a primeira vez que eu vejo acontecer, meu Deus. Tava spawnando de um em um, por isso que a gente colocava e faltava, tipo, 3 minutos, 3 minutos. Não vai dar tempo da gente matar um, voltar e matar outro, né, cara? Se desse, meu amigo. Ó, já estão batendo no bicho. Caraca, não tem aquele bagulho mais de 3 minutos? Estão aqui. Putz, sério que é o Wyrmodion, velho, que os caras estão fazendo, mano? Vou sair desse grupo aqui. Vou ver se tem alguém batendo aqui no meu servidor. Ninguém. Nenhuma alma viva. Não tem ninguém. Vamos procurar outro grupo. Encontrar grupo. Aqui, ó, o Armored Off. Caraca, me aceita, pelo amor de Deus. Me aceita, me aceita, me aceita, jovens. Me aceita. Fala que vocês estão aqui, fala que vocês estão aqui. Caraca, daí tem um bicho aqui, velho. Putz, eles estão lá em cima. Ah, eles já estão esperando vir outro aqui em cima? É isso? Ué, que estranho, cada servidor spawna um boss, velho. Que loucura que é essa? Putz, eu não vou chegar a tempo. Será que eles já estão batendo? É muita gente, mano. Vai, montanha do dia do vento. Use suas habilidades. Tem um aqui embaixo. Voa. Não, eles estão só esperando, graças a Deus. Vai dar tempo. E basicamente é isso, guys. Essa é a luta. Vocês entram num grupo de matar boss, aí vocês esperam um pouco. Os caras já estão tretando. Nossa. É tanto Adam aqui no cantinho que até buga. Aí o pessoal fica fazendo isso, matando os bichinhos que vão spawnando aqui. Essas caveirinhas. Pegando lutinho. Ó, bom. Já adianta a World Quest de amanhã, tá ligado? Já vai pegando esses negocinhos. Olha, mano. Preciso de um alvo. Caraca, véi. Fora de alcance. Não tenho um alvo. Tenho que escolher um alvo. Bom, todos estão dropando aquele negócio ali. Ah não, nem todos. Mentira, nem todos, nem todos. Oh, podia dar um goldinho razoável também esses bichinhos, né? Blizzard, nunca te pedi nada. Fazer um farmzinho aqui assim, ó. Todo mundo matando os bichos, pegando uns gold, caindo uns BOE. Preciso chegar mais perto. Caraca, saiu um saco de pancada nabo aqui que os caras summonaram. os caras full troll, mano.
quanto tempo pra nascer esse boss aqui? Um minuto. É um minuto, depois mais 3 minutos pra poder... Pra poder bater. Eu acho que ainda é assim que funciona. Aí a gente zerga ele, mas eu vou esperar, guys, porque eu acho que a gente vai ter um drop maneiro no final desse vídeo aqui, pra gente finalizar o vídeo com chave de louro. Se vier a bag, nunca te pedi nada, Blizzard. Se vier a bagzona, mano. Ó, agora que a gente tá no 80, já dá pra gente começar a fazer mítica zero, cara. Dá pra fazer umas míticas pra poder dar uma brincada. E mítica zero, todos os boss dropam itens, vocês estão ligados, né? Todos os boss dropam. Então aí, na verdade você tem que ter sorte, né? Mas todos os boss têm a chance de dropar. E aí você consegue subir ainda mais seu item level. Fica a dica aí pra vocês, quem não aguenta ficar fazendo só esse evento, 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 evento. Ó, tem um professor putrecido ali. Esse é o nosso menino. É o boss de CC. A maioria são boss de CC, né? Se não todos. Se todos não forem, pelo menos a maioria é de boss de Ice Crow. É hora de brincar. Está longe demais. Tô aqui só aquecendo a rotação, cara. Aquecendo os dedos na rotation. Está fora de alcance. Nossa. O bichinho na minha frente e tá dando fora de alcance. O target também tava lá na casa do Vu. Está longe demais. Um decazão. Mano, isso aqui vai contar pra quest minha de amanhã, cara? Se contar... Ou eu acho que com essa moeda também eu consigo comprar lá na hora de trocar no NPC. Eu acho que eu consigo trocar pro... Igual a gente fez com essas que dropa do boss aqui, sabe? Eu acho que com essa aqui também dá pra fazer. Preciso de um alvo. Pois é, uma por mob. Não, só porque eu falei veio duas. Oxi. Tô bocudo. Ih, derpo. Será que é agora? Nice. Ó, o lag parece que deu uma estabilizada, hein? Ó, o lag tá... Por mais que tenha esse tanto de gente batendo... O lag tá bem safe de aguentar hoje. Eu tô com qualidade 7. No primeiro dia, eu tava com a qualidade do jogo no 1. E o jogo travava, velho. Travava praticamente. Acho que a Blizzard foi dando uma melhoradinha. Conforme o... Nossa. Desculpe. Que ninho de Mafagafo que tá isso aqui, hein? No ninho de Mafagafo tinha 3 Mafagafinho. Se o desmagafafei. GG, guys, pra finalizar, o drop é agora. Notícias, pessoal. Acho que não. Olha a turma que tá aqui, mano. Peguei. Bom, peguei 44 moedas. Mais nada. Aí a gente vai lá trocar. Vamos lá trocar. Eu vou sair desse grupo aqui. Eu só me afastar um pouco, porque eu posso agrar se eu sair desse servidor. Preciso chegar mais perto. Ô, irmão, qual que é a... Aí, boa. Tô bugado! Eu tô bugado! Pronto. Olha o tanto, mano! Trollogro. É que... Sabe o que eu acho? Que eu acho que o meu servidor... O pessoal é gringo, né? Área 52. E eu acho que a galera tá dormindo umas horas dessa. Sei lá. Aí, ó, no, como não mataram o boss, ele spawna e ele fica lá de boa. Aí tem que chegar, matar, pra aí começar aquele bagulho de 20 minutos. Eu acho que é isso, cara. Eu acho que é isso. Porque não faz sentido ter tanto boss up assim, tá ligado? Podia falar pra galera da guild. Vamos. Olha, o Def tá online. E aí, Def? Você tá bom? Fazendo farmzinho.
Eu tenho que terminar, galera, eu tenho que terminar. Hoje na live, principalmente, a gente vai jogar muito de Warlock. Porque eu tô continuando a campanha do salão de classe do Warlock. Tô fazendo o leveling dele, ele já tá level 35, né? Precisamos pegar mais 15 níveis pra poder trazer ele pra fazer esse evento aqui. E aí, a gente vai deixar ele nos trinks. O Pedrão da Pax já me mandou uma mensagem aqui no Instagram falando que eu tô com o Char na aliança pra eu entrar na Pax. Aí, né, mano? Vou ter que evoluir a gameplay, porque a Pax não é brincadeira, não. A Pax é sinistro. Vou ter que evoluir. Eu quero deixar... Mano, eu quero deixar um boneco meu na aliança muito forte e um na horda muito forte, cara. Quero virar um deus das duas facções. E pra jogar com vocês também, né? Obviamente, o principal motivo de fazer isso é jogar com vocês, mas... Aqui, ó, dá pra trocar também. Dá pra trocar com pedrinha. Beleza, estamos com quanto? 12. Não dá pra pegar mais uma parte. Olha que sacanagem, mano. Por mais uma a gente pegava o... Aí fiquei choquei. Que pena, hein? Próxima vez que a gente for lá, a gente consegue pegar mais uma parte então, beleza? Mano, vou finalizando o vídeo por aqui. Obrigado a todo mundo que assistiu. Vocês viram agora como é o farm no evento. É tranquilo de fazer. Se você tiver um amigo pra poder trocar ideia, é bem mais legal. Fiquei feliz também que o evento não travou tanto. No primeiro dia tava full travado. Muita gente fazendo ao mesmo tempo, né? Todo mundo fazendo. E ele tava só travadeira. Você dava um hit no boss, esperava ele morrer. E a hora que você ia clicar no loot, você ainda não conseguia porque ficava travando. Então... Ainda bem, melhorou. Beleza? Obrigado você que assistiu. Convido você também a dar um pulinho lá na roxinha. Não posso falar o nome aqui no YouTube. Lá na roxinha, às 8 horas, eu vou estar em stream lá, trocando ideia com a galera, provavelmente fazendo o evento ou upando o meu Warlock na aliança. Então, fica o convite, vem trocar uma ideia, vem dar um salve pra mim, que eu vou esperar você lá, beleza? Galera, um abração, fique com Deus, beijo e uma ótima tarde pra todo mundo. Tamo junto, valeu, até a noitinha, galerinha, até de noite.